dia, eu sou a Aninha. E eu... Aninha, para a apresentação. O quê? Olha lá atrás, indo para o portal do Snow Valley. O que que tem, mãe? Uma tica vermelha. Mãe, deve ser a tica reversa. O quê? É por isso, então, que nós não conseguimos colocar a tica hoje? Mãe, eu acho que é por causa da nova atualização da colmeia. Vamos lá, vamos atrás dela. Vamos, corre. Galera. Pena que o urso não vai mais rápido. Vimos uma tica, vamos ver se ela tá por aqui. Não. Será que ela entrou na fase? Eu acho, vamos lá verificar. Bora. Rápido. Espera, aqui no Snow Valley ela iria aparecer bem, porque ela é vermelha. Sim. Mas eu não estou vendo nada. Reversa. Ela é... Então, mas ela é vermelha, uma tica vermelha. Vamos... Ah! Vamos ali no alto ver se nós conseguimos encontrá-la. A gente tem que descobrir esse grande mistério. Acho que eu vou ali, ó, que é o lugar mais alto. Isso, ótimo, ótimo. Você fica ali na parede. Mãe, eu tô com medo. Ai, Aninha, o que será que vai acontecer? Pera, para agora. Para um pouquinho. Para um pouquinho. Olha pra frente, não vi nada. Olha lá pro lado. Olha isso! Ela tá passando lá no alto do vale. Sumiu! Ué, o que aconteceu? Vamos lá pro... Ela virou um Enderman! Não pode ser, você tá ficando doidinha! Ela é a Tica Reverse Enderman! Gente, mas antes a gente precisa derrotar esse chefão aqui pra ele não nos atacar. Sim. E aí a gente consegue chegar lá no alto do vale. Peraí, tem mais? Tem abelha! E eu tinha esquecido, faz tanto tempo... E a Aninha ainda tem um pinguim, mais uma abelha! Oh, não! É muita gente. O que aconteceu com a abelha? Sumiu! Então recupera a sua vida e vamos ver. Peraí, eu não tô vendo nada. Será que ela tá naquele lugar da bola? Vamos lá ver. Que bola? Onde desce aquela bola? É aqui que desce a bola de neve? Sim. Ai, é aqui mesmo. Quase levamos uma bolada. Pera, desce. Ah, pinguim! Sai, pinguim! Peraí, aqui, Aninha. Tem uma parte aqui embaixo que tem essas outras casas. Olha ali a tica passando! Ah, mas ela não tá ouvindo! Ela não tá. A gente não tá no jogo! Aninha, eu acho. Eu não sei. Tive um pouco de impressão que ela foi lá pra aquela casa. Vamos correndo lá atrás ver se ela tá naquela casa malvada. Não, não é essa, né? Que tem aqueles bichinhos malvados? É essa? Peraí. Você nem respirou, você logo entrou... Que tá saindo da sua boca, Aninha? É aquela fumacinha, sabe? Que o ar é quente. Ah, é porque aqui tá quentinho, lá fora tá frio. Pera aí. É que o ar do nosso nariz, da boca é quente. É, o nosso bafo. Bafo. Mas a tica não está aqui. Ela deve ter ido lá naquela casinha que fica logo aqui embaixo. Verdade. Que tem as renas. Corre! Cuidado, cuidado, que aqui tem renas reversas também. É claro, faz todo sentido. Por que, que a tica veio aqui? Aqui é a casa dos animais reversos. E o dono do jogo não mostrou, né, como que vai ser a entrada. Exatamente, como é que vai ser a nova tica. Vamos descer aqui na casa, ver se ela tá ali. Vamos. Não tá aqui dentro. Não. Vamos ali na lateral ver se ela está. Rápido, Aninha, não perca tempo. Lateral? O que é lateral? Aqui no lado. Tica! O que foi, ursinho? Por que você está vermelha? E por que você está brava? Porque o cara lá me expulsou do jogo. Eu não faço mais parte da colmeia. Por quê? E agora eu vou embora. Não vai mais ter mochileiro. Não, calma, calma. Só me explica por quê. Eu não sei. Ele não me colocou na nova colmeia. E eu estou com muito... Eu tô triste. Mas, Tica, vai que ele nem chegou nessa parte ainda. Não deve ser isso. Ele não me quer mais no jogo. Mas ele te ama. É sério? Sim. Que foi? Você ficou amarela! É,
aquele sentimento ruim foi embora. Você me ajudou, ursinho. De nada! Deve ser mesmo. Talvez ele não tenha terminado a fase, por isso ele ainda não me colocou na nova colmeia. Você não precisa ficar com raiva por causa disso. É verdade. Eu vou esperar mais alguns dias e eu te vejo lá na nova fase. Tchau! Tchau! E galera, se você gostou desse episódio, deixa o like! Se inscreve no canal! E ativa o sininho da notificação! Um beijo da mamãe! E um beijo da Aninha! Tchau, tchau!